Meu nome é chinês Ma Fei Long. Sou estudante brasileiro na Universidade de Hubei. Hoje, vamos conhecer as artes marciais de Wudang. O Tai Chi Chuan de Wudang é uma das artes marciais que mais admiro. É também o mais conhecido dos estilos de Kung Fu no Monte Wudang. Por que Tai Chi Chuan tem tanta fama? O que o distingue de outras artes marciais? Com estas perguntas, vou conversar com um especialista desse assunto. E o mais importante é que vou aprender um pouco de Tai Chi Chuan. A paisagem comum do Monte Wudang deixa qualquer um maravilhado com os milagres da natureza. E as artes marciais de Wudang buscam a união entre o celestial e o humano por meio da harmonia. Criador do Tai Chi Chuan, Zhang Sanfeng é considerado o mestre ancestral das artes marciais de Wudang. Diz a lenda que Zhang criou o Tai Chi Chuan inspirado por uma luta entre serpente e um pássaro. Talvez essa seja um dos primeiros registros na China envolvendo a biônica. Ao assistir a essa luta entre os dois animais, Zhang Sanfeng percebeu que o pássaro no galho da árvore representava o movimento, portanto, atacava sem parar. Já a serpente no chão representava a quietude, porque era capaz de evitar movimentos precipitados. Com isso, Zhang Sanfeng criou o Tai Chi Chuan de Wudang, com gestos calmos, porém ágeis, ao mesmo tempo suaves e vigorosos. O Tai Chi Chuan baseia-se no conceito cosmológico e filosófico da unicidade e da dualidade Yin Yang. Ao combinar as qualidades opostas de suavidade e força, inércia e agilidade, o Tai Chi Chuan cultiva o temperamento e fortalece o condicionamento físico. Além de servir para lutar, é uma tradição que combina leveza e vigor. Hoje, vou conversar com o mestre Yuan Shimao, herdeiro das artes marciais do Monte Wudang. Yuan 师傅, 您好，我是来自巴西的留学生马飞龙，然后我今天就到武当山这边山了解一下你们武当山的武术。我叫袁世茂，袁世茂，武当山峰派第十五代拳。 15代，嗯，很长。然后这个04年就办了这个武馆，武馆，一直都从事教学，武术教学，武术养生。那这些班都有不同的这个年龄段的学生，对，还有这个青少年的，还有夏令营的小孩。那他们在你这边的武馆是？什么时候开始练武术？每个年龄段都有，对，因为这个养生班呢，它不分年龄。小的可能十几岁，大的可能五六十七八十都有，主要是练这个什么太极、气功啊一类的，就是为了养生嘛，锻炼身体嘛，所以没有关系啊，年龄大点都不会受影响。你介绍一下武当山这边的武术，因为。 武当山这边的武术，它有自己的特点，然后跟其他哪种的武术还是有区别吧？你练过武当的武术吗？开始学一个套路的，没怎么在一个传统系统里面学武当拳，还没有。没有系统的学是吧？大部分知道武当武术，觉得是太极啊。是，其实太极拳也不能说是。 代表了整个武当武术这个体系。武当武术这个体系它是比较庞大的。是的。就拿太极这个来说吧，太极这个拳系啊，它为什么叫拳系呢？它不是太极拳，一套拳就是太极。它应该是无极，对吧？无极生太极，这叫太极。太极以后生两仪，两仪啊，两仪法。我们这个。 那网上看过没有？那个什么太乙武行拳啊，那个玄武拳这一类的，看过，那都属于两仪拳。它的特点，你看它，无极
是这个我们这个内丹修炼，对不对？啊，这修心的，啊，修心养性的。太极呢，可能是阴阳合合为太极，所以他那个动作有动有静，对不对？这动中有静，静中有动，动即生静，静即生动，对不对？嗯，它的特点呢，对不对？很明显。然后阴阳分开，阴阳分开为两仪。这个两仪拳呢，它的特点是什么呢？它有刚有柔，啊，有快有慢，啊，它的特点也很明显。嗯，那他们说武术那个高低快慢，然后他们要把这种融合在一起，就不要一直嘴快或者一直嘴慢，就是两仪拳它的特点可能就在里面嘛。Além do Tai Chi Chuan。As artes marciais de Wudang englobam uma variedade de movimentos sequenciais que unem rapidez e lentidão, vigor e suavidade, contenção e agressividade, com características bem definidas. Pode dizer que a diferença entre o Wai e o Chuan é a forma de treinar.那比方说我过去你像练少林拳，对吧？练拳击、散打一类的，那么他们可能更注重的是什么呢？肌肉的训练，就是肌肉的爆发，对不对？是啊，这种力量，来的比较快，他这个肌肉啊就有一定的限度，有限度。这个第二就是什么呢？有这个练时间久了以后，他会僵，对不对？身体会发僵。身体有一些损伤，对不对？是。他练习的风格就是这种大开大合，然后爆发的这么一个练习方式。对。然后包括呼吸，他也是可能在爆发憋气的这种爆发比较多一些。我们这个内家拳的练习，首先从形上面来说，与这个外家的就有区别，柔软和绵长的一种练法。哦、嗯。这是一个。第二就是他在力量训练过程中，他也有爆发，但是他这个爆发的过程中，他还有一个。有一个放松的一个过程、是的，就是让自己在爆发过程之中如何让自己的肌肉尽量能放松下来、就是用自己身体的气血这个气血来达到对我们筋骨的这么一种滋养，这种训练达到让自己的筋骨超出常人那种他这种承受力啊，就是说他的这种弹性和他这种伸缩、这种能力。另外一个就是什么，在力量练习上面，他也不同。力量上面，我们过去练的力量上面都是这种爆发式的、这种负重式的这种训练啊。然后这个内家拳的这个练习的力量呢，有没有？他也有这种练习，但这种练习它不为主扣，不为主，是它是为辅哦，为辅。那么他这个。主要的力量来自什么呢？就是他的这个桩功，桩功。他比方说，马步桩，三体式，混元桩，对不对？还用桩功这种长时间的旋起来，就是让他一个小时、两个小时旋起来，啊，这种力量可能跟我们那种爆发练负重的爆发力量训练是不一样的。是的，对不对？那这种力量它的优点是什么呢？它的优点是说。身体不会练得僵，不会发僵，也不会说是受伤肌肉。是的。但是他的这个对于现代人来说，他的不足是什么呢？他太耗费时间了。是的，耐力这个方面要比较强。然后还有一个就你整半个小时，你是一天那个半个小时已经其他一天半个小时，那就是那个、还不行，那个太少了。那个还少了，所以现在为什么传统武术他练不透呢？练不出来功夫，明白没？是因为他花的时间不够。是的。A vida moderna é bem diferente da do passado. O ritmo é mais acelerado. Portanto, é difícil as pessoas se dedicarem muito tempo para praticar as artes marciais com calma. Mas essas artes, especialmente o estilo interno com seus movimentos suaves e demorados, exigem paz de espírito e tempo suficiente.Por isso, é difícil se alcançar um alto nível nessas práticas. Isto me faz admirar ainda mais o Mestre Yuan. A prática das artes marciais é um processo demorado, que requer não só o físico, mas também a paciência e o equilíbrio mental.
Durante o processo do treinamento físico, é importante direcionar também a nossa atenção. Com isso, podemos cultivar a mente e o temperamento. Esta prática do corpo tranquiliza nossas emoções e acalma os pensamentos, beneficiando o corpo como exterior e a mente como interior. Uma pessoa que pratica há muito tempo adquire tranquilidade mental e boa coordenação motora. Nos últimos anos, a prática do Tai Chi Chuan ganhou o gosto dos chineses e difundiu-se em nível nacional. Além disso, ele se tornou global e está presente em mais de 150 países e territórios. Hoje em dia, com mais de 600 milhões de praticantes mundo afora, o Tai Chi Chuan é a arte marcial mais popular e mais praticada do planeta. Agradeço muito ao Mestre Yuan por nos apresentar as artes marciais do Monte Wudang, que representam uma importante corrente do Kung Fu na China. O Tai Chi Chuan também passou por grandes evoluções e hoje reúne praticantes de todas as faixas etárias. Fiquei com muita vontade de aprender uma sequência com o mestre. 我也想问一下，就有没有你们学校的教练可以教我练个动作吧？教两个动作是吧？嗯，啊，体验一下啊。好好好好。那个，Jake，来来来来，你给他教两个动作，那个，让他体验一下，哎。可以可以可以。体验一下，让他也是练武术的嘛，是吧？但那个有比较有特点的动作，行，是吧？像太极武行团这个。 Jack vem dos Estados Unidos e é da 16ª geração do estilo Sanfan. Ele veio ao Monte Wudang em 2009, há 12 anos. Vivemos em um mundo com valores diversos e mobilidade acelerada. Cada indivíduo, e mesmo cada nação, está buscando, à sua própria maneira, o verdadeiro significado da existência. Como viver em um mundo com todas as coisas do mundo? A sabedoria milenar das artes marciais pode ser um referencial comum, tanto para o Oriente quanto para o Ocidente. O Tai Chi Chuan, com sua fluidez, apresenta ao mundo um aspecto fascinante da cultura oriental. Quando dominamos a sua essência, percebemos que todas as coisas do mundo se movem num ciclo perpétuo entre o material e o imaterial. Este é um encontro espiritual que vence as distâncias. Aqui, as artes marciais de Wudang nos inspiram como uma fonte inesgotável de reflexão.